Olá, meu nome é Omaro. Seja novamente bem-vindo ao Morgatório do Pássaro. Seres humanos, acabei de assistir ao debate entre Marco Feliciano e Felipe Neto e tenho as minhas ponderações a fazer sobre esse longo debate, sobre essa longa conversa. Mas antes... Alô, Nando Moura! Você chamou o Felipe Neto de arregão, mas ele foi lá debater com o Marco Feliciano, gravou toda a conversa e publicou na íntegra. Cumpriu com o que falou. O arregão é você, Nando, que me desafiou a visitar os orfanatos, mas hoje foge do desafio que você mesmo propôs. Peraí, cara. Não seja covarde. Seja homem. Cumpra com o que você falou. Não seja um arregão. Esse direito civil à união estável, ao casamento, tem que se estender a todos, tá? E a Bíblia não deve ser a base para se interpretar isso. A Bíblia ela tem que ser uma questão de fórum íntimo. Você segue a Bíblia? Parabéns, faça isso na sua vida particular. Mas quando se fala do Estado, você envolve as pessoas que são da Umbanda, as pessoas que são muçulmanas, as pessoas que são budistas, as pessoas que são ateias, as pessoas que são shintoístas. No Brasil, nós temos uma gama de pessoas com vários perfis. Claro que o cristianismo, a Bíblia, vai prevalecer para muitas pessoas, mas prevalece para muitas pessoas em suas vidas privadas. O Estado lida com todos os outros credos, com todos os outros perfis, e nessa hora aí a Bíblia fica de lado, a Bíblia fica lá na casa da pessoa, a Bíblia fica lá na igreja, e dentro do Congresso Nacional vai ser levado em consideração o quê? Tem que ser levado em consideração se a homossexualidade vai ser uma doença, se a homossexualidade vai gerar um prejuízo para a sociedade, e se gerar algum prejuízo, aí sim ela vai ser vetada, aí sim quem for homossexual vai ser retirado ou cerceado de direitos. Como é um comportamento inofensivo, como não é nenhuma doença, então o direito tem que ser para todos. O debate do Felipe Neto deveria seguir uma trilha biológica, uma trilha científica, que inclusive o Marco Feliciano até tentou colocar, mas o Felipe Neto meio que ignorou, né? É quando o Feliciano cita lá uns intelectuais com os livros de como tratar a homossexualidade, tudo balela. É tudo experiência anedótica. Majoritariamente, o que direciona a homossexualidade é o aspecto neurológico. Mas não significa que um trauma de infância, que algum aspecto comportamental não tenha condições de gerar um impacto na orientação sexual. Porém, esses impactos, eles são marginais. O que é realmente o cerne desse debate aqui é o aspecto biológico e neurológico. Não existe um gene para você definir se sua coordenação motora vai ser nessa mão ou nas duas. Isso acontece no processo de formação do cérebro. E a regra é que as pessoas sejam destras. E a exceção é que as pessoas sejam canhotas ou ambidestras. Então, isso não tem gene. E, mesmo assim, quem for canhoto não é doente. Quem é canhoto não tem um caráter, uma índole pior do que a pessoa que é destra. Existe aqui um padrão biológico, e esse padrão biológico não é genético, e ele também não define o caráter das pessoas. A homossexualidade é a mesma coisa. Ela é neurológica, acontece durante o processo de formação do cérebro, e existe uma exceção. Essa exceção é a homossexualidade ou a bissexualidade. Mas não significa que o homossexual seja doente. Assim como o homossexual não é doente, o canhoto não é doente, tá? E o Marco Feliciano, ainda nessa questão biológica, fala que homossexualidade é só entre machos. Meu Deus do céu, ali fez palme pra essa hora aí, selo Olavo de Carvalho de analfabetismo científico, porque homossexualidade no reino animal não é uma coisa que envolve apenas machos. Eu vou deixar um link aqui na barra de descrição que mostra um estudo com macacos japoneses em que as fêmeas manifestam comportamento homossexual. Elas sentem ali prazer e despertam interesse umas pelas outras. E os golfinhos lá, nariz de garrafa, que ficam fazendo sexo oral uns com os outros, e não são só os machos que fazem isso, tá? Então essa questão da homossexualidade no reino animal acontece com machos e fêmeas. É claro que pelo macho possuir um pênis, ele vai ter uma forma mais explícita de demonstrar esse comportamento, mas as fêmeas também fazem isso, tá? Marco Feliciano foi completamente infeliz e ignorante no comentário que fez. Então, esse negócio de ser antinatural está completamente errado. Para você dizer que homossexualidade é uma coisa antinatural,
você vai ter que dizer também que ser canhoto é antinatural. Nem todas as exceções, elas configuram uma deficiência, tá? Não é porque ser canhoto é uma exceção que a pessoa é pior do que o destro. Não é porque ser canhoto acontece com uma frequência menor que aquilo é, digamos assim, uma defasagem, uma anomalia. Não é anomalia, é só uma diferença, tá? Então a homossexualidade não é uma anomalia, não é uma doença, é só uma exceção saudável, tá? Então, partindo deste princípio, não há prejuízos para a sociedade, não há prejuízos para o indivíduo, deve se legalizar, deve se tratar como igual. Aí vem aquele declive escorregadio, né? O Marco Feliciano não falou isso, eu não estou fazendo espantalho do Marco, porque eu estou prevendo alguns comentários aqui que vão dizer que se legalizar o casamento, vai ter que legalizar a pedofilia, etc. Cara, casamento com animais também, não tem nada a ver, tá? Não tem nada a ver. Os gays são dois adultos que querem se casar e não estão fazendo prejuízo nenhum para o outro e nem para a sociedade. Agora, a pedofilia tem uma parte frágil ali, que é a criança, que não tem condição de casar, que não tem condição de responder por isso, nem psicologicamente, nem fisicamente. O corpo da criança não está preparado para o sexo. É uma agressão, é uma violência terrível. Então, tem uma parte ali que vai ser claramente prejudicada. Agora, a homossexualidade é uma coisa livre, onde ninguém está prejudicando a vida de ninguém. A mesma coisa com os animais, tá? O bicho ali não tem maturidade, apesar de haver senciência, o bicho não tem condição de decidir se vai ter um relacionamento ou não com o dono ali, um casamento, uma coisa conjugal, sexual. Então isso é também uma violência física, uma violência à fragilidade. Ah, véio, vocês entenderam, não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Isso é um declive escorregadio cabuloso. E um outro declive escorregadio perceptível ali no Marco Feliciano, que não ficou explícito, mas ele deixou implícito, que quando ele fala que se você colocar os homossexuais numa ilha, 500 homossexuais numa ilha, se você voltar lá 100 anos depois, não vai ter mais ninguém porque todos morreram. É porque eles não vão conseguir se reproduzir. Então, você percebe ali a lógica do cara em dizer que para proteger o Estado, para proteger a espécie, você tem que manter a família, a ideia de família é limitada só ao homem e mulher por causa da reprodução. Porque, como eu acabei de falar, ser destro, ser heterossexual é o padrão biológico. E ser canhoto, ser homossexual, seria a exceção. Então, essa questão biológica aí sempre vai prevalecer. Os heterossexuais sempre serão maioria e continuarão se reproduzindo, tá? Esse medo aí da homossexualidade dominar não vai acontecer, cara. Pode haver uma mínima influência social, comportamental, nessa questão dos traumas de infância. Isso tem que continuar sendo estudado. Eu não ignoro isso, tá? Se você é evangélico, se você é contra a homossexualidade, acha que é pecado, etc, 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 e sempre fica se apegando a essa coisa do trauma de infância, ok, isso é relevante, isso tem que ser estudado, mas a influência desse aspecto comportamental, social, psicológico, é marginal. O ponto central é neurológico. Tem uma outra pesquisa que vai ficar aqui, uma outra referência que eu vou deixar aqui na barra de descrição, falando sobre o cérebro dos homossexuais. Um homem heterossexual e uma mulher homossexual têm uma reação do hipotálamo parecidas, tá? O cérebro do homem heterossexual e da mulher homossexual funciona de maneira semelhante na percepção dos feromônios femininos. A mesma coisa acontece com a mulher heterossexual e o homem homossexual. O cérebro deles interpreta o feromônio masculino da mesma forma, gerando o desejo sexual, gerando uma atração involuntária. Parem de se cegar diante disso. Este conhecimento já está consolidado. Esta informação, esta evidência de que o cérebro dos homossexuais funciona de uma maneira distinta, que justifica a homossexualidade, de uma maneira biológica, neurológica, é conhecimento já há muitos anos. E se você insiste em não enxergar isso, ou você é desonesto, ou você é desonesto. Peraí. Antes de ir embora, eu queria fazer uma pergunta para o Marco Feliciano. Ele debate apenas com canais grandes, com milhões de inscritos, ou ele aceita debater também com um canalzinho de 21 mil inscritos? Porque se ele aceitar, eu vou aí no gabinete dele essa semana mesmo, tá? Eu moro em Brasília, Marco Feliciano. E eu ficaria muito feliz de você dar para mim a mesma oportunidade que você deu para o Felipe Neto. Do ponto de vista do debate, do ponto de vista do esclarecimento de ideias,
eu poderia fazer um trabalho um pouquinho mais profundo que esse que o Felipe Neto fez aí contigo, beleza? Fica aqui o meu pedido, sabe, sem deboche, o meu pedido sem nenhuma... Eu sou um cara suave, já debati com muitas pessoas, não estou indo aí pra te agredir, não estou indo aí pra te ofender, eu estou indo aí pra gente fazer um debate legal. Você aceitaria? Eu ficaria muito feliz de ter essa oportunidade. Mais uma vez, deixo aqui um forte abraço a todos e falou!